abre a porta. Ela não estava nem um pouco preparada para nos receber. Aí, tirando, não, boa tarde, boa tarde, desculpa incomodar, blá, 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 explicando tudo isso gravado, né? E a senhora se encantando, aí, claro, aí a generosidade, né? Convidando a gente a entrar e tal, e aí visitando a sua fazenda, a casa e tal, e chegamos na cozinha. Chegamos na cozinha, aquelas cozinhas de fazenda, grandona, com aquela mesa grandona. E aí, quando numa mesa de cozinha eu vejo na ponta da mesa alguma coisa coberta com um pano, para mim é cicogue. Aí eu falei, lá de Deus, o que que tem embaixo desse pano? E a mulher, toda orgulhosa, uma cuca. Aí o que que eu faço? Eu vou direto até a tal da cuca. Levantou o pano e efetivamente estava lá uma cuca inteirinha, linda, maravilhosa, douradinha. Tá? Falei, olha só, tá, faz a descoberta da cuca e tá? Tal. É, você quer experimentar? Falei, claro, imagina eu. Claro, agora. E aí eu pego uma faca, tá, pego um pedaço, nesse eu pego um pedaço, tá tudo feliz. E na hora que eu vou colocar a cuca na minha boca, que eu vejo que ela tá toda embolorada. Aí eu vi aquilo e falei, nossa senhora. Isso daí numa fração de segunda. E aí eu estava sentado entre duas cadeiras, o que que eu faço? Parar. E aí, profissional e respeituoso, falei, bom, o negócio é o seguinte, tudo que a gente vive, não vou jogar para água baixa por causa de um bolor numa cuca. Aí, o que que eu fiz? Falei, nossa, minha senhora, que delícia, que maravilha, tal. E aí eu sempre, talvez você lembre, eu sempre ando com camisa de linho, né, que é meu estilo, né, tá, com uma bolsinha aqui, né. Aí o que que eu fiz aí, que eu sou David Copperfield. Aí, nossa, tá, que delícia, aí aproximei a cuca da minha boca, tentando chegar no lugar o menos embolorado possível, aí dei uma mordida, que parecia gigante, que foi bem pequenininho. Que delícia, nossa, é sensacional, e como que é? Eu aproveitei para, de repente, no movimento de David Copper, fazer desaparecer a cuca da minha mão, do meio do meu bolso, e aí já parti por outra coisa, tal. Fui assim, então, talvez foi o momento assim que mais me marcou, justamente, que eu me encontrei numa situação, não é das mais agradáveis, mas que teve que assumir com bom humor, com respeito e justamente trazendo o melhor.